pneus de carro cantam tiro, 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 tiro. Ai! Que ódio! Ai, que ódio! Ai, minha família é ridícula! Minha família é ridícula! Ai, gente, às vezes eu fico pensando que a minha família, sei lá, foi toda abduzida, a minha família de verdade, porque não é possível, aquelas pessoas lá em casa não são meus parentes. Porque não é possível botar uma pessoa no mundo inocente que nem eu pra torturar do jeito que eles me torturam. Sabe, a família... Ai, ridículo! Ai, minha família é ridícula. A gente pensa tudo diferente. Por exemplo, tá? Eu acredito, tá? Acredito em amor à primeira vista. Sei lá, você tá lá, distraída com suas amigas, numa lanchonete, comendo um X. Sei lá, tá distraidamente e de repente a porta abre. E ele entra. O hambúrguer entala, sua boca seca. Você disfarça. E aí ele te olha. Ele te olha mesmo, te olha fixamente, profundamente, assim, olho no olho e vira a cara. Pronto. Pronto. Você nunca mais vai ser feliz na vida. Sabe por quê? Porque você tá mal vestida. Tá? Aí eu faço pro meu pai, paizinho, por favor, paizinho querido, por favor, eu preciso daquela blusa, por favor, paizinho querido, por favor. Ele fala, imagina, você tá cheia de roupa, seu armário tá estourando, e é tudo daquela loja que você mesmo escolheu, que é aquela loja que tem a modelo preferida sua, que faz propaganda. Ridículo. Ela pode até fazer propaganda daquela loja, mas eu duvido que ela use aquela roupa de merda, tá? A roupa tá toda dispensada, cheia de bolinha. Aí, pai, por favor, eu preciso, pai, por favor, eu preciso. Ele fala, meu dinheiro acabou. Ai, que mentira. Mentira, mas o que serve o cartão de crédito? Ai, pai, por favor, por favor. Ele fala, tá no seu aniversário, eu te dou. O quê? No meu aniversário já saiu de moda, só daqui a 3 meses. Aí, ridículo, pai, careta. Tá ridículo, meu pai, ridículo. Ai, que ódio! Ai, meu pai tem umas manias, sabe, gente? Tem umas leilas na minha casa, por exemplo. Ele não deixa ninguém levantar da mesa enquanto todo mundo não tiver terminado de comer. Pô, meu pai é macrobiótico! Ele mastiga 100 vezes uma colherada! Ai, meu, ele é assim, ele fica piscando, piscando, eu não vou ter mais amigo nenhum! Ai, que ódio! Pô, a gente se fode o ano inteiro, sabe? A gente estuda, a gente se mata trabalhando, chega férias, a gente quer ir pra lojinha do posto de gasolina, ficar até as 5 da manhã lá, ou no MSN. Aí meu pai fala, vamos tirar umas férias em família e compra um pacote ecológico. A gente vai pra praia deserta, tá? Pra cabaninha no meio da Mata Virgem. Aí meu pai chega lá e fala, ai que beleza, que beleza. Aqui ó, silêncio, não tem televisão, só verde. Ai que ridículo! Ai, eu já decorei todos os tons de verde! Ai, meu pai é um careta, ridículo, orgânico, ridículo. Pô, meu nome é girassol! Vocês não sabem minha vida o que tem sido. Tá? Até os 9 anos eu não tinha tomado uma Coca-Cola. Tá? Eu era obrigada a levar pra escola biscoitos de linhaça e de suco na merendeira. Uma burra velha de 9 anos de merendeira. Eu era a chacota da escola, gente. Ficava eu comendo meu lanche aqui e o resto da escola pro outro lado. Ninguém, todo mundo passava por mim dizer que eu cheirava gergelim. Ai, ridículo, ridículo, uma pessoa vai ser torturada desse jeito, sabe, eu não queria ter nascido, aí um dia eu me revoltei, eu invadi o mercadinho da esquina, comi todos os bolinhos de chocolate, tomei todos os refrigerantes de laranja, eu comi todas as batatinhas fritas, chupei todos aqueles pirulitos que parece uma chupeta, sabe, chupei um por um, sabe, aí tive uma intoxicação alimentar. Ai, gente, tá, aí meu pai me botou no psicólogo, tá, pra eu me encontrar, olha, eu fui lá. Toda semana, durante 1 ano, não abri a boca. Quem falou que eu quero me encontrar? Aí meu pai falou que eu não tenho personalidade. Pra quê? Pra quê ter personalidade? Vai ter personalidade numa escola de classe média. Vai ser original lá. Pra quê? Pra quê ter personalidade? Pra quê? Pra não ter amigo? Pra ser excluída? Pra ser a chacota da escola? Pra depois, quando você fica adulta, fica lá meio neurótica, pega uma arma, sai matando todo mundo na faculdade? Eu não quero ver a serial killer. Ridículo, tá? Eu falo, pai, por favor, eu não quero ser original.
original, ridículo isso. Eu quero ser da turma, por favor. Ai, paizinho, por favor. Eu falo pra... Ai, por favor. De 15 anos... De 15 anos, eu não quero mais, assim, ir pra Disney, pai. Sabe, é muito dinheiro, eu quero uma plástica. Sabe, é porque hoje, pai, menina que não tem peitão tá fodida, né? Quer dizer, eu tenho, você já economizou. Né? Então eu só queria uma lipo pra separar um pouco as pernas aqui. E tirar aqui um pouco da banhazinha do quadril. Porque, pai, vocês não sabem o que, que é. Você vai, vai de loja em loja, experimenta roupa. Não tem uma roupa que sirva. Ele fala, imagina, leva na costura. Ai, ai, ridículo. Nem existe mais costureira. Hoje é a gente que adapta o corpo pra caber na sua roupa. Ai, ridículo. Tá? Aí eu falo, pai, por favor, eu preciso dessa lipo aqui pra poder botar um piercing. Ai, paizinho querido, por favor, eu preciso de uma tatuagem. Eu quero uma tatuagem. Por favor, um investimento no meu futuro, uma questão de inclusão social. Quem não tem tatuagem não entra pra turma nenhuma, pai, por favor. Ele fala, quando você tiver 18 anos, o quê? O quê? Quando tiver... Eu vou estar com Parkinson. Quem vai fazer uma velha ridícula de piercing, tatuagem, ridículo? Ai, meu pai é um velho, velho, ridículo. Ai, meu pai é velho mesmo, tá? Ai, eu te odeio, seu velho, ridículo. Meu pai tem 39 anos. Ai, eu falo, quem me dera ser filha do Dinho do Capital Inicial? Ele fala, imagina, o Dinho deve estar por volta dos 45, é mais velho que eu. É ridículo, tá? Ria, que ódio do meu pai, ridículo. Ele fala isso só pra me incomodar, porque sabe que eu adoro Capital, adoro Dinho. Eu falo, tá, pai, pode falar o que quiser, tá? Porque eu duvido, nenhum velho teria capacidade de cantar tão bem aquela música. Pneus de carro cantam tchurubichu, tchubiru, tchubiru. Meu pai fala, meu Deus, o que será do seu futuro? Você não lê nada, você não se interessa por nada, você não tem, sabe nada de política, pra quê? É pra quê? Você tá maluca pra saber de política sozinha? Eu vou conversar o quê? Política com o quê? Ainda se fosse na época que passou aquela minissérie, sabe, dos anos 60, que depois todo mundo se entusiasmou, pintou a cara, foi pra rua fazer passeata, sabe? Aí depois todo mundo com aquelas caras pintadas, todo mundo... Imagina que legal aquelas passeatas, não sei? Todo mundo se dando lance, todo mundo se pegando, todo mundo ficando na passeata. Aí depois ainda rolou aquele impeachment, sabe? Disseram que foram as caras pintadas, tudo. Ainda se fosse... Nessa época, poderia ser até bom, né? Mas o quê? Agora, eu sozinha, eu vou querer... Cadê os caras pintados quando a gente precisa dele? Tira, tô palhaçada. Quer dizer, se passasse de novo a minissérie, eu poderia até ir, né? Porque aí é todo mundo. Agora vou eu lá, ridícula. Ridícula. Ai, meu pai é ridículo, tá? Ele fica preocupado com o futuro, com a aposentadoria, com ter amparo na velhice. Eu falo, pai, esse é ridículo. Que culário, eu vou dizer um negócio, não quero que você se ofenda, pai. Tá, eu vou te falar uma coisa bem da cara. Pra quê? O seu futuro já chegou, tá? Você já é velho. O seu tempo passou,